Festas e Eventos TV, um oferecimento de Reforce, inovações para uma vida mais tranquila, 3326-5353. Mato Grosso do Sul tem agora como procurador de justiça a brilhante figura do Dr. Paulo Alberto de Oliveira. Numa prestigiada cerimônia de posse, os colegas falaram da expectativa em vê-lo cumprindo essa honrada tarefa. Dr. Paulo Alberto de Oliveira, procurador de justiça e secretário-geral do Ministério Público, assumiu o cargo de Procurador de Justiça do Estado do Mato Grosso do Sul. No ato da posse, estiveram presentes várias autoridades, além de amigos e familiares. Doutora Irma de Vieira Santana, Procuradora-Geral de Justiça, falou sobre a posse e as expectativas do colegiado pela entrada do novo colega. A expectativa é a melhor possível, porque o Dr. Paulo Alberto sempre foi um promotor de justiça competente, trabalhador, tem muito um bom caráter, sabedoria jurídica, e para nós ele vai haver um acréscimo no Colégio de Procuradores. Então, para nós, a expectativa é a melhor possível. Sua mãe falou da alegria de tê-lo como filho. Que se toda mãe tivesse um filho como esse filho, não tinha, mãe não chorava. Amigos falaram sobre a carreira e os desejos para esse novo cargo, ao qual o Dr. Paulo foi empossado. Esse momento de hoje, com a posse como Procurador de Justiça do Estado de Mato Grosso do Sul, coroa uma carreira exitosa. O Dr. Paulo foi meu colega de turma, nos formamos juntos, estudamos direito juntos. Acompanhei o início da sua carreira, sempre trabalhando com denodo, com esforço, com dedicação, com ética. É um promotor que efetivamente engrandece agora no cargo de Procurador de Justiça a Procuradoria de Justiça do Estado de Mato Grosso do Sul e engrandece, por que não dizer, toda a sociedade sul-mato-grossense. Eu estou vendo, Dr. Paulo, subindo mais um degrau na vida dele, que vai ser um dos primeiros e muito mais, porque ele tem esse mérito. Ele é uma pessoa do meu coração e ele não chegou até aqui por acaso. Dr. Paulo falou sobre suas pretensões nesse novo cargo. Vamos dar prosseguimento às nossas atividades, agora em níveis de segundo grau junto ao tribunal, mas continuando com aquela mesma chama de promotor de justiça. Sempre promover as ações necessárias a bem servir a comunidade. Dr. Paulo falou também da felicidade de chegar ao cargo que tanto almejava, depois de todo o percurso pelo qual passou em sua carreira. Alegria imensa, né? É o ápice da carreira e depois de muitos anos de atuando no interior do estado, em várias comarcas, e é o coroamento de todo um trabalho. E é muito gratificante. Festas e Eventos TV. Seu evento acontece aqui.